Sejam bem-vindos a Campos dos Goitacazes, uma importante cidade brasileira. Vem comigo conhecer sua economia, infraestrutura, turismo e muito mais. Não esqueça de deixar seu like, hein? E claro, se inscrever no canal. Eu sou Rubens e você está no canal Cidades e Companhia. Campos dos Goitacazes é um município brasileiro no interior do estado do Rio de Janeiro, região sudeste do país. Está localizado na região norte fluminense do estado, de acordo com o Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, o IBGE, possui uma população estimada de 514.643 habitantes. Fora a capital e a região metropolitana, é a mais populosa cidade do interior do estado e a sétima mais populosa do estado, incluindo a capital e a região metropolitana. Também é o município com a maior extensão territorial do estado, ocupando uma área de 4.032,5 quilômetros quadrados. Campos dos Goitacazes está na décima colocação dos municípios mais populosos do interior do Brasil. Em sua costa encontra-se a maior plataforma petrolífera do Brasil, a P-51, na Bacia de Campos, fazendo com que a cidade receba, junto com Macaé, o título de Capital Nacional do Petróleo. Por ser a cidade polo da região norte fluminense, Campos funciona como cidade dormitório para os trabalhadores do Porto do Açu, o maior empreendimento porto-indústria da América Latina. Campos dos Goitacazes possui a segunda maior área urbana do estado, com 222 quilômetros quadrados, ficando atrás apenas da capital estadual Rio de Janeiro, e ocupa a 17ª maior área urbana do Brasil. Em Campos fica localizado o Cabo de São Tomé, também conhecido como Farol de São Tomé, ou Praia do Farol, ou simplesmente Farol. É uma península em Campos dos Goitacazes, distante 50 km a sudeste do centro da cidade. O nome Farol de São Tomé se dá ao fato de, na praia campista, ter sido construído em 1882 o Monumento do Farol em comemoração do aniversário da Princesa Isabel. Que interessante! Outros pontos turísticos da cidade são o Morro do Itaoca, a região do Imbé, a região da Bela Joana, a região das Serras, um lugar de encher os olhos, a Pedra do Garrafão, Santo Eduardo e muitos outros pontos naturais. Que show é Campos dos Goitacazes! A cidade tem a melhor infraestrutura da região. Localizam-se no município importantes universidades públicas e privadas do estado do Rio de Janeiro, como a Universidade Estadual Norte Fluminense, o Instituto Federal Fluminense, a Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro, a Faculdade de Medicina de Campos, o Centro Universitário Fluminense, Uniflu e muitas outras. Campos dos Goitacazes possui um grande centro comercial e de serviços, que atrai um grande fluxo de pessoas. A cidade conta com um grande número de estabelecimentos comerciais, entre eles o Shopping Avenida 28, com 125 lojas, o Guarus Plaza Shopping, que dispõe de 54 lojas distribuídas em dois pisos, o Shopping Boulevard, um dos maiores da região, e muitos outros centros comerciais espalhados por toda a cidade. Na saúde, Campos conta com o Hospital Beneficência Portuguesa de Campos, o HBPC, o Hospital Geral de Guarus, o HGG, que atende boa parte da população, o Hospital Ferreira Machado, o HFM, atendendo toda a região norte e noroeste da cidade, o Hospital Unimed e muitos outros que compõem os equipamentos de saúde da cidade, tornando-a referência em sua região. Para sair ou chegar em Campos dos Goitacazes, o terminal rodoviário da cidade é uma das melhores opções,
com ônibus que ligam a cidade a várias regiões do Brasil. Além do terminal rodoviário, a cidade conta com um aeroporto, o Bartolomeu Lisandro, com voos regulares domésticos e fretados durante toda a semana. Ainda falando em transporte, na Praia do Farol de São Tomé, fica localizado o heliporto da Petrobras, que leva os funcionários das plataformas da Bacia de Campos. Na cultura, a cidade conta com pontos de visitação, como o Museu Histórico de Campos dos Goytacazes, localizado na Praça São Salvador. Outros atrativos são a Casa de Cultura Olavo Cardoso, localizado na Avenida 7 de Setembro, e muitas outras instituições desse setor. E falando em museu, a história de Campos dos Goytacazes tem início com os confrontos entre os índios Goytacás e todos que tentavam invadir a região e eram por eles dizimados. Somente com a chegada dos jesuítas e beneditinos na região é que as terras passaram a ser conhecidas pelos colonizadores. Os novos colonizadores pretendiam desenvolver a criação de gado na região com o objetivo de aproveitá-los nos trabalhos dos engenhos. Desde então, começou a verdadeira ocupação de origem portuguesa da cidade de Campos. A criação do gado se multiplicou de forma assombrosa, tal como a diversificação de atividades. Canaviais começaram a aparecer nas regiões mais elevadas da planície e durante aproximadamente 100 anos, a capitania viveu em conflitos pela posse das terras. A coroa chegou a retomar a terra várias vezes. Somente em 1752, com a compra da capitania e a contribuição pecuniária da própria população, é que a região foi finalmente pacificada. A partir do domínio da cana-de-açúcar, a região passou por um período de recuperação, mas continuava isolada da capital. No início dos anos 1800, toda a planície encontrava-se ocupada e partilhada, mas ainda restavam quatro latifúndios. Em 28 de março de 1835, a vila de São Salvador é elevada à categoria de cidade com o nome de Campos dos Goytacazes. Em 1875, a cidade tinha 245 engenhos de açúcar, com 3.610 fazendeiros estabelecidos na região. A primeira usina foi construída em 1879. Devido à sua importância, Campos recebeu a visita de Dom Pedro II quatro vezes. O endividamento de algumas usinas obrigou muitas delas a se fecharem, atingindo consequentemente a economia da região norte fluminense. A descoberta do petróleo na Bacia de Campos nos anos de 1970 e a construção do Superporto do Açu têm contribuído para a recuperação da região nos dias de hoje. E essa, meus amigos, é Campos dos Goytacazes nos dias de hoje, uma belíssima e próspera cidade fluminense. E se você está gostando de conhecer o Brasil aqui comigo, não esqueça de deixar seu like e, claro, se inscrever no canal para receber em primeira mão todo o nosso conteúdo. Vou deixar aqui na tela alguns vídeos que você vai gostar muito. Estou te esperando lá. Obrigado por sua companhia e até mais!